14 horas e 7 minutos na segunda-feira, dia 4 de janeiro de 2016. Feliz ano novo. Todo mundo reclama que o som tá baixo. Estou gritando que nem um louco para ver se esse microfone pega a minha voz aqui. Trabalhos técnicos do Marcelo Duarte. Marcelo Neto? Melo. Marcelo Melo. E o Iago Matsumoto, aquele que tem um nome de árabe, cara de japonês e parece um samurai. Começamos aqui em 2016, desejando a você, caro internauta, que sempre acompanha o programa Saludes, um ano de muitas realizações. Passamos por crises econômicas, políticas, sociais, mentais, espirituais, emocionais e todas as crises que vocês queiram imaginar. E a gente sempre lembra, né, que fizemos aqui no final do ano passado um programa sobre homeostase quântica, lembrando da importância da nossa disposição, da nossa mente, das nossas emoções e o que a gente pode mudar com a nossa realidade. E a partir disso, para mim, e especialmente para mim, 2016 será um ano de muitas realizações. Estamos indo muito bem aqui com o programa Saúde, sempre trazendo médicos, terapeutas, nutricionistas, pessoal da área da saúde de primeiríssimo mundo para tratar de assuntos de ponta. De acupuntura, medicina tradicional chinesa, que é a minha especialidade, que é o meu trabalho, o meu cotidiano, assim como a medicina quântica e as técnicas mais modernas na área da saúde, prevenção de doenças, né? Saúde e qualidade de vida que defendemos aqui, como sempre, como um estado de bem-estar, como a OMS, né? Eu não gosto muito das entidades oficiais, nem nacionais, nem internacionais, mas a OMS, de vez em quando, acerta algumas coisas e fala que o estado de saúde é um estado de bem-estar físico, psíquico e emocional, obviamente. E nós também concordamos com isso. Nesse primeiro dia de 2016, eu quero lembrar que o programa Saúdes tem o patrocínio da Quantum Bio, que é uma empresa pioneira e especializada no desenvolvimento de produtos e serviços na área da saúde preventiva, a partir da tecnologia de bioressonância amplamente utilizada tanto na Europa quanto no Japão. Aqui no Brasil, a Quantum Bio oferece para profissionais da área da saúde um método de avaliação, tratamento e acompanhamento terapêutico por intermédio de cursos e ciclos de capacitação em bioressonância. Eu fiz os cursos de capacitação e vou fazer o curso, inclusive, esse ano de pós-graduação, promovido pela Quantum Bio. E eu recomendo, realmente eu recomendo, porque é uma ferramenta absolutamente importante para a detecção de intoxicações de metais tóxicos, né? Presença de vírus, bactérias, protozoários, ainda que não estejam na sua forma ativa. É muito interessante. Para vocês terem uma ideia, no primeiro Congresso Internacional de Fronteiras da Saúde Quântica, realizado em novembro aqui em São Paulo, eu consegui trabalhar ali, a gente entendeu um monte de pessoas ali no estande da Quantum Bio, e por intermédio da Aura Meter eu percebi que uma pessoa tinha um tumor no intestino. E aí eu coloquei e falei, olha, tem um tumor aqui, né, pelo Aura Meter. Ela falou, não, eu fiz uma cirurgia, e era no cólon descendente, exatamente onde ela havia feito a cirurgia. Ela falou, pô, mas eu fiz a cirurgia faz 2 meses. Eu falei, pois é, então eu continuo fazendo os exames, porque a bioressonância demonstrou que ali havia uma neoplasia, provavelmente um início ou um retorno de um tumor aonde ela havia feito a cirurgia. Mais uma prova de que o método realmente é muito interessante e eu recomendo. Aqui em São Paulo vai ter uma primeira turma do curso prático de bioressonância, módulo 1, dia 20 e 21 de fevereiro, e o módulo 2, 9 e 10 de abril. No segundo semestre, aqui em São Paulo, 27 e 28 de agosto, 8 e 9 de outubro, segundo módulo. Em Porto Alegre, o primeiro módulo, 16 e 17 de janeiro, agora, e o segundo módulo, dia 12 e 13 de março. O módulo 1 custa R$ 2.800 e o módulo 2.900 R$ 2.900. Tem condições especiais, etc. Vocês podem entrar em contato no site www.quantumbio.com.br ou informações aqui em São Paulo, que é na clínica onde eu atendo, inclusive. É no 5594-7736. Olha aí como o Marcelo é absolutamente competente. Olha, www.quantumbio.com.br e o telefone 11-5594-7736.
36. A entrevistada de hoje esqueceu de trazer a champanhe, porque faz 2 anos, um pouco mais do que isso, que eu estou atrás dela para fazer uma entrevista. 2 anos, um pouco mais. E eu insistindo pelo Face, por e-mail, não dá, eu estou assumindo tal cargo, presidência, não sei de onde, estou indo para Brasília, estou dando curso, etc. E ela quase me deu um susto, porque foi passar as festas aí de Ano Novo numa cidade maravilhosa no Nordeste. Ela falou, eu não vou voltar. Eu falei, vai voltar sim. Eu tenho o prazer de receber hoje aqui a doutora Maria Emília Gadelha Serra. É Gadelha que fala? Gadelha. Médica formada pela Universidade Federal do Rio de Janeiro, residência médica em otorrinolaringologia pela Universidade de São Paulo, pós-graduada em nível mestrado em otorrino também, em cirurgia de cabeça e pescoço pela Escola Paulista de Medicina. Aliás, meu filho se formou. Sempre falo dele. A formatura dele foi no final do ano passado pela Paulista. Parabéns. E eu fiquei muito encantado com os discursos dos diretores, das turmas, dos paraninfos, fiquei encantado com o pessoal da Unifesp. Aliás, a Paulista, no meu modo de ver, é a melhor escola de medicina do Brasil, principalmente pela abertura em relação às novas formas de tratamento e metodologia, sem aquele ranço antigo e mofado de algumas entidades e escolas médicas. Doutora Maria Emília possui formação em medicina biológica alemã, membro da diretoria da Associação Brasileira de Homeopatia e Homotoxicologia, primeira diretora-presidente da Associação Brasileira de Ozonioterapia, ABOS, também é atual diretora-presidente. Possui formação complementar nas áreas de medicina hiperbárica, homeopatia, psicossomática, é colega pela medicina tradicional chinesa, também acupuntura, homotoxicologia, ozonoterapia, auriculopuntura, biorressonância, prática ortomolecular, microscopia, iridologia, eneagrama, resíduos sólidos, preservação do meio ambiente, por aí vai. Mas a nossa pauta hoje é do maravilhoso ozônio, da maravilhosa técnica de ozonioterapia. Muito bem-vinda, boa tarde, muito bem-vinda, doutora Maria Emília. A champanhe vai ficar na conta. Vai, né? Prazer recebê-la aqui. Obrigada pelo convite, João. Doutora Maria Emília, vamos começar falando um pouco da ozonioterapia. Eu fiz umas pesquisas rápidas aí pelo tio Google e a gente sabe que o ozônio é uma camada que existe no planeta, de prevenção, inclusive, dos raios UV mais frequentes e tal. Mas como é que surgiu a ozonoterapia na área da saúde? Primeiro no mundo e depois como é que chegou no Brasil? Bem, o ozônio, a molécula ozônio foi descoberta em 1840 por um físico e químico suíço-alemão. Desde essa época, 1840 até a década de 1880, várias aplicações do ozônio foram sendo descobertas. Basicamente, em medicina, começou a ser utilizado para controle de infecções. Então, em 1876, por exemplo, as bactérias, né, na época os antibióticos não existiam, elas já eram controladas, cólera, raiva, vírus também, eram controladas com ozônio. No início do século, com o advento de novos pesquisadores na área, o ozônio ficou sendo uma terapia altamente conhecida e utilizada em todo o mundo, praticamente, principalmente na Europa e nos Estados Unidos. Aí chegou a Primeira Guerra Mundial, né, e a Alemanha e a Inglaterra utilizaram bastante a ozonioterapia para controle de tratamentos, ferimentos, amputações, lembrando sempre que nessa época não existiam os antibióticos, que só foram aparecer em 1929, primeiro. Mas a aplicação do ozônio num local, por exemplo, de uma amputação durante a guerra, por exemplo, ela talvez seja até mais eficiente do que um antibiótico, porque promovia ali no local, tipo uma cauterização. Na verdade, não exatamente. A aplicação sobre feridas, como é descrita, foi publicada em uma revista britânica famosa, que é o Lancet, em 1916 e 17,
era usada basicamente na forma tópica, aplicação do gás, uhum, né, sobre a lesão. E isso evitava a proliferação de bactérias, e como o ozônio tem uma característica de modulação de inflamação, ele também controlava o excesso de inflamação e as ações derivadas desses problemas. Acontece que a partir da década de 30, a Associação Médica Americana decidiu cortar todas as terapias que fossem competitivas com os novos medicamentos que estavam surgindo. E era preciso, então, estimular a economia norte-americana nas vésperas da Segunda Guerra Mundial e essas terapias, então, foram soterradas, basicamente. Uhum, né? Uhum. Um outro fator impeditivo, do ponto de vista de uso em países da língua inglesa, né? Principalmente Estados Unidos, foi a questão do uso sistêmico. Nós falamos uso sistêmico quando você aplica ozônio para uso no organismo como um todo, né? Misturando com sangue, com produtos, com líquidos biológicos ou por via retal, basicamente. Sim. E na época não existiam substâncias que resistissem à ação oxidante do ozônio, porque o ozônio é uma molécula altamente oxidativa e ela pode causar lesões e em materiais diversos que não sejam resistentes a essa ação. Né? Uhum. Então, com a Segunda Guerra Mundial, aconteceu o desenvolvimento dos plásticos. E esses vários tipos de plásticos são resistentes à ação oxidante do ozônio. E aí, por consequência, nós conseguimos ter materiais que pudessem ser utilizados tanto na fabricação dos equipamentos geradores de ozônio, quanto nos produtos que são necessários para manipulação das técnicas para aplicação em pessoas e animais. Eu quero agradecer aqui a presença e a curtição da Solange Lelis, da Márcia Furtado, do Ralph de Souza Filho. Nós estamos com um problema aqui no chat da UTV e as perguntas podem ser feitas pela minha página do Facebook, a JC Baldan, tá? JC Baldan, João Carlos Baldan, você me acha no Facebook. Tem uma chamada aqui que a gente está nos estúdios. E a Nilta Pinheiro, boa tarde, sempre alegre em poder acompanhar o programa ao vivo. Seja muito bem-vinda, Nilta. Perguntas podem ser feitas aqui pelo Facebook. Hoje o chat aqui está fora do ar, estou entrevistando a doutora Maria Emília Gadelha Serra. Eu coloquei uma brincadeira, que ela é a papisa no ozônio aqui, mas realmente ela é mesmo, né? É a maior autoridade em ozônio aqui no Brasil. Quiçá não só aqui na América do Sul, talvez até América Central. É uma estudiosa, preside, é uma lutadora em relação à defesa do ozônio. Eu tenho acompanhado o trabalho dela pelo Facebook. Na abertura do programa fiz um gracejo, mas é verdade. Mais de 2 anos que eu estava atrás dela para fazer um programa sobre ozonoterapia. Isso é verdade. Em relação hoje às aplicações do ozônio, por exemplo, sabe-se que você pode pegar uma coleta de sangue, você mencionou agora, pode-se coletar um sangue do paciente, dar uma carga de ozônio e devolver esse sangue arterial para o paciente, é isso, né? Isso promove o que no ponto de vista da saúde, doutora? Primeiro eu preciso explicar como o ozônio é gerado, né? Sim. O ozônio do ponto de vista químico, O3. O3 para uso medicinal. O ozônio que existe na camada de ozônio, ele é o mesmo ozônio, só que ele é fabricado a partir do ar atmosférico, o da camada de ozônio. O ozônio que se usa para fins medicinais é um ozônio originado a partir do oxigênio puro medicinal, que vem em cilindros de oxigênio. Então, para fabricar ozônio, você precisa de um aparelho gerador de ozônio que dá uma descarga elétrica de até 15 mil volts no oxigênio e reagrupa as moléculas, dissocia as moléculas de oxigênio, que é o O2, e reagrupa como O3. Então, você usa ozônio dentro de um que nós chamamos de janela terapêutica, que vai de 1 a 100 microgramas por ml, e no máximo, em 100 microgramas, que é a máxima concentração utilizada em medicina e em odontologia e veterinária, nós temos apenas 5% de ozônio. Esses 5% fazem toda a diferença, porque na verdade o oxigênio, já fizeram vários experimentos mostrando que a exposição, por exemplo, para tratamento de feridas infectadas apenas com oxigênio tópico aplicado no local, não faz o mesmo efeito que a mistura gasosa, oxigênio e ozônio.
Esse ozônio, então, é fabricado a partir desse equipamento especial, a partir do oxigênio puro, isso fique bem claro, né? Porque não fazemos uso, principalmente nas vias sistêmicas, de ozônio fabricado a partir de ar atmosférico, que pode conter outros gases, por exemplo, nitrogênio, e isso pode causar problemas. Mas uma vez fabricado o ozônio, você tem ozônio numa determinada seringa de plástico, resistente ou de silicone ou siliconizada, e esse gás, essa mistura gasosa, oxigênio e ozônio, vai ser utilizado então de diversas formas. As aplicações tópicas que nós falamos são as aplicações localizadas, basicamente, em que você pode usar um saco plástico resistente à ação de ozônio e fazer uma bolsa plástica em torno de uma lesão a ser tratada, por exemplo, um pé diabético. Você pode usar a água ozonizada, água preparada especialmente para isso, para esse fim, em concentrações variadas. Na odontologia, que o uso foi recentemente reconhecido, a água ozonizada é amplamente utilizada para fins de tratamento de canais, de tratamento de gengivite e tudo mais. A outra forma tópica é o óleo. O óleo, existem várias concentrações e vários detalhes técnicos no preparo dos óleos ozonizados, que também tem ação sobre feridas, basicamente micoses de longa duração, herpes de repetição, tanto labial quanto genital, e essas são as aplicações tópicas em geral. Para uso sistêmico, nós podemos usar ozônio, a via mais simples, que é utilizada mundialmente em crianças e idosos, em que você não tem acesso a uma veia periférica fácil, é a aplicação por via retal. É só a aplicação de uma sonda retal e o gás na concentração e volumes adequados, indicados, segundo protocolos já mundialmente conhecidos, né? E aplicação que vai fazer uma absorção por via sistêmica, né, pela via retal, como se fosse um supositório. Sim. Não tem mistério nenhum. Não precisa ter inserção na via sanguínea, nada disso? Não. A via retal é só uma aplicação numa sonda e faz uma aplicação, e a absorção é feita em milissegundos, né? Sim. E existem estudos mostrando, né, todo esse efeito documentado por trabalhos experimentais em animais, em humanos. Os países onde a ozonoterapia se difundiu depois desse bloqueio que aconteceu em relação principalmente dos Estados Unidos em relação a terapias outras que não os medicamentos alopáticos, foram a Alemanha, né, a Itália, a Rússia, Cuba, foram países basicamente que falavam outras línguas, tanto que a literatura mundial é muito focada em outras línguas. Isso foi um outro fator impeditivo para a difusão da ozonoterapia no mundo. Uhum. Em relação à aplicação venosa, quer dizer, se retira o sangue, pode-se injetar o ozônio e devolver esse sangue intramuscular também, inclusive, né? Sim. Tem essa questão intramuscular e... São as vias conhecidas como autoemoterapias, né? Existe toda uma questão de discussão sobre esse efeito da autoemoterapia, principalmente da pequena autoemoterapia, em que você retira uma quantidade pequena de sangue já com o ozônio na seringa, mistura, né, e a reaplica no músculo. Isso é uma técnica que é usada na Alemanha desde os primórdios, né, da ozonoterapia, desde a década de 50 do século passado. E essa é uma via que tem fins basicamente de tratamento de melhoria do sistema imunológico, né, que já se conhecem os benefícios da autoemoterapia simples, sem ozônio. Com ozônio, essa autoemoterapia fica potencializada. E a grande autoemoterapia, em que você retira volumes maiores de sangue, como se fosse uma transfusão sanguínea, num sistema fechado, e
estéril, e você reintroduz, mistura esse sangue que foi inicialmente drenado, como se fosse um sistema de transfusão de sangue, introduz ozônio no sistema, ozoniza, o sangue muda de cor, né, ele sai num aspecto vinhoso, como se fosse um sangue venoso, e passa a um sangue arterial, mas cor de cereja, demonstrando os efeitos que vão acontecer ali naquela pequena quantidade de sangue que vão, uma vez que reintroduzidos, vão induzir a mesma resposta naquele organismo que está recebendo o material. Eu quero agradecer a Soraya Soutelo Araújo. Boa tarde, Baldan. Boa tarde, doutora Maria Emília. Feliz por poder acompanhar ao vivo. Adoro ozonioterapia, ansiosa por mais informações. Meu querido amigo, doutor José Lopes Fernandes, também está aqui na audiência. Parabéns pela convidada, de primeira. Conhece tudo. Obrigado, meu querido amigo, doutor José. Doutor José, você conhece? Doutor? Sim, sim. Uma graça de pessoa, nosso amigo, nosso companheiro dos estudos ali na Quantum Bio. Realmente, como eu disse no início do programa, não sei se você estava aí, doutor José, 2 anos atrás da mulher, laçando, tá, mas a gente consegue. A gente demora, mas consegue, né? Não desiste. Em relação a, não é só o sistema imunológico, algo se oxigenar mais o organismo, a minha pergunta seria, não poderia ter, tem indicações específicas para doenças mais degenerativas, principalmente nos mais velhos, como Alzheimer, outras doenças degenerativas, por exemplo? Olha, sim, ozônio basicamente tem 3 ações. A primeira é melhorar a oxigenação dos tecidos. Ele diminui a afinidade que as células vermelhas do sangue têm pelo oxigênio, facilitando que esse oxigênio seja mais facilmente liberado nos tecidos. Uhum. Isso é útil, essa propriedade é útil basicamente para tratamento de patologias, doenças que têm problemas arteriais e venosos também, e também para as questões degenerativas, né? Para várias doenças degenerativas, uma vez que, em geral, você tem essa baixa de oxigenação, que nós chamamos hipóxia, envolvida. Então, você ter uma ferramenta que vá possibilitar essa liberação mais facilitada de oxigênio para os tecidos é genial. O outro ponto fundamental do ozônio é a questão da modulação da inflamação, seja aguda ou crônica, né? E principalmente em doenças crônicas, em que você tem dor e inflamação levando a alterações degenerativas como artroses, doenças como artrite reumatoide, lúpus. Lúpus é uma doença polêmica em relação ao ozônio, mas as outras em geral, reumatológicas, e em que você tem dor, por exemplo, hérnia de disco e as artroses em geral, você tem um efeito muito benéfico do ozônio. Por quê? O ozônio, ele faz uma ação sobre o mecanismo de regulação do estresse oxidativo e da inflamação, do ciclo da inflamação. Então, quando você tem um desequilíbrio no organismo do seu paciente, nessas áreas, você ter o ozônio como um instrumento para intervenção seguro, né? Basicamente seguro, de fácil aplicação, é simples. É claro que precisa conhecer a bioquímica e saber como utilizar isso. E a Associação Brasileira de Ozonioterapia, da qual eu faço parte, nós sempre reforçamos a importância de que no mundo, isso é uma tendência, e no Brasil também, que os tratamentos sejam conduzidos por médicos, uma vez que o médico, não depreciando nenhuma ação de nenhum outro profissional de saúde, que eu sou uma entusiasta de trabalho multidisciplinar e integrado. Que assim seja. Nós temos uma formação mais direcionada para conhecer essas questões, né? Exatamente. Então, nesses casos, nessas doenças, por exemplo, hérnia de disco, nós temos uma tese de pós-doutorado de um médico brasileiro, né, na USP, mostrando que depois de pacientes que foram submetidos a cirurgias de coluna e que, apesar disso, continuavam com dores crônicas, ozônio aplicado pela via epidural apresentou melhora em mais de 90% dos casos. Isso é um evento, né, para pessoas que não têm
alternativa de tratamento a não ser o uso crônico de analgésicos anti-inflamatórios. Eu agradeço a doutora Maria Emília, ela é uma pessoa bastante humilde, né, porque ela fala da Associação Brasileira de Ozonoterapia aqui, né, a nossa, na verdade, ela é a quem manda, não, é quem manda ali, porque ela é diretora-presidente, além dela, acima, né, ela manda e pronto, está acabado. Em relação a quando houve o projeto do ato médico, eu fui um fervoroso defensor da acupuntura para não médicos, que é o meu caso, sou acupunturista, tenho pós-graduação em acupuntura, e como se não bastasse, eu não era da medicina, fui fazer pós-graduação na USP, no IPQ, numa região de freudianos até o teto, e eu defendi acupuntura e depressão, e lembrando o Jung, que foi um grande... teve um grande problema em relação ao próprio Freud e tal, e acabou sendo difícil ter esse tipo de defesa dentro da USP. Então eu sei bem o que a senhora está dizendo. E em relação à aplicação do ozônio, óbvio, também defendo que tem que ser feito por pessoas preparadas para isso, nesse caso médicos, mas eu tenho muita curiosidade, até escrevi, não sei se você lembra disso pelo Face, eu tenho muita curiosidade, e uma hora, não sei se dá para fazer, porque não é a minha área, mas eu gostaria de saber a sua opinião, já que é acupunturista, já tem várias perguntas aqui também. Mas eu queria saber da sua opinião, porque quando eu imagino o sistema energético da acupuntura, a concepção universal do planeta, e até chegar no homem, por intermédio dos meridianos, a gente tem visto isso na bioeletrografia, que são aparelhos que fazem... uma fotoquira na ponta dos dedos para fazer uma série de exames, a biofotônica, todos eles falam da medicina tradicional chinesa, todos. Né? A gente sabe que está evoluindo muito, mas se vai beber na fonte da medicina tradicional chinesa. E a minha pergunta é, por exemplo, se você tem um distúrbio num determinado órgão, se eu colocasse subepitelial em pontos de acupuntura, pequenos estímulos com ozônio, não seria muito bom? Seria e é. Né? Já fazem isso. É. Eu pensei que estava inventando alguma coisa aqui, não? Na verdade, essa técnica, ela, do ponto de vista da aplicação de medicamentos homeopáticos complexos, que são os chamados medicamentos anti-homotóxicos, se chama homeocinetria, que é exatamente a aplicação de medicamentos em pontos de acupuntura, considerando medicamentos com tropismo por determinado órgão. Né? Uma atração específica, medicamentos desenhados para atender determinados órgãos. E em relação ao ozônio, com certeza, aqui no Brasil existem grupos que pesquisam termografia, que é um exame com a emissão de radiação infravermelha do corpo, mostrando trajetos de meridianos, né? E recentemente houve um trabalho de conclusão de curso de um colega médico aqui em São Paulo, que ele demonstrou o efeito termográfico da aplicação de ozônio em tendinite do cotovelo. Interessante. E não exatamente meridiano, mas a aplicação local, a mudança de temperatura que acontece, porque o ozônio libera energia, né? Ele induz uma reação de calor no local e ele faz vasodilatação, ele deixa a área avermelhada. Interessante isso. Quer dizer, obviamente eu já tratei muito de tenista, inclusive médicos. Eu falava, toma um anti-inflamatório. Ele falou, você é louco, eu sou médico. Eu falei, pois é, né? Pra você dar essa receita, né? Mas você não toma. E ele não tomava, a gente só fazia acupuntura. Imagino que, trabalhando com meridiano do intestino delgado, né, principalmente o D3, que é a ponto fonte, ele deve correr ali na hora e promover um alívio quase que imediato. Esse tem um médico, se eu não me engano, de Fortaleza, que fez um estudo desse, ele mostrando a presença, né, localizada do meridiano, visualizado por termografia. Que legal. Muito lindo. Muito lindo. Tem várias perguntas aqui, doutora. Doutor Lopes, José Lopes fez 32 perguntas. Espera um pouquinho, doutor José. A Nilta Pinheiro, sabe-se hoje da resistência ao uso das coisas boas e baixo custo? É mesmo, Nilta? De onde você tirou isso? A aplicação de ozônio para tratamentos é feita somente particular? SUS nem pensar? Aí ela lembra de uma senhora meio caquética, bunduda, sabe, que vai sentar na cadeira e não cabe, é chamada Anvisa. Reconhece como tratamento oficial? Não, infelizmente ainda não.
Recentemente a odontologia teve a aplicação de ozônio reconhecida e agora já há 9 anos, né, a Associação Brasileira de Ozonoterapia tenta mostrar as evidências científicas que existem sobre ozônio para usos medicinais médicos. SUS nem pensar. Nós já encaminhamos em várias ocasiões ao Ministério da Saúde documentação mostrando os benefícios, né, da aplicação de ozônio nessas patologias, principalmente feridas crônicas e hérnia de disco, e infelizmente não houve resposta. As sociedades... Posso fazer uma pergunta daquela que você falou que não é para fazer? Não sei. É porque a gente vai chegando, a gente quer fugir, mas não quero deixá-la numa saia justa, doutora. Mas as sociedades médicas aceitam bem? Bom, as sociedades médicas, a Associação Brasileira de Ozonoterapia, ela foi fundada como uma sociedade multidisciplinar, basicamente constituída por médicos, dentistas, veterinários, biomédicos, biólogos, farmacêuticos e, agora, mais recentemente, fisioterapeutas, né? Então, nós buscamos primeiramente estudar e conhecer a experiência mundial sobre ozônio e tentar introduzir isso no nosso país, considerando que é uma técnica secular, né? Basicamente, sim, 100 anos de uso. Poucas terapias médicas têm tanto tempo de idade, né? E a aplicação mundial. Para você ter uma noção, na década de 80, na Alemanha, fizeram um estudo com 580 praticantes de ozonoterapia na Alemanha, na década de 80, e fizeram a aplicação no questionário retroativo. E levantaram que esses 500 e poucos praticantes, eles realizavam várias terapias de ozônio e chegaram a um número mágico de 5 milhões e 600 mil tratamentos. Nossa. E a partir daí levantaram na ocasião 40 casos de efeitos colaterais menores, apenas 4 óbitos. Há um tempo atrás eu fiz um levantamento pelo PubMed e existiam 11 casos descritos de óbito associados ao ozônio, alguns duvidosos quanto à etiologia. Isso, considerando que, por exemplo, um dos medicamentos anti-inflamatórios que nós vivemos, né, essa realidade que foi retirado do mercado, que foi o Vioxx, literalmente matou, conhecidamente, 50 mil americanos. Pois é. Né? Em um período de 10 anos. Ozônio tem 100 anos. Mais, né, mais de 100 anos, mas para uso local. Sistêmico, 60, quase 70 anos. Então, nós temos 11 casos de óbito, é nada. Né? Esse questionário alemão, ele observou essa taxa de 0,0007% de complicações. Nenhuma terapia médica é tão segura quanto a ozonoterapia, isso nós podemos afirmar. Então, a questão mesmo é vontade política no nosso país, né? Se todos esses dados já foram extensivamente fornecidos e até o momento nada aconteceu. Então, nós temos que entender qual é o obstáculo, não é? Precisa, não. A gente aqui fala toda hora sobre isso. Toda hora sobre a política pública de saúde. Eu, quando me formei em acupuntura, fiquei tão encantado, doutora Maria. Minha vontade era pegar uma metralhadora de agulhas, entrar nos hospitais públicos, HC, Hospital São Paulo, Santa Casa, pegar aquele pessoal que fica jogado ali nos corredores e começar a espetar, para pelo menos aliviar um pouco a dor. Eu fico imaginando o quanto que o ozônio poderia ser aplicado na política pública, não só em hospitais em caso de emergências, mas nos casos também de pós cirúrgicos, sobretudo os ortopédicos, né, que tem traumas maiores, inchaços, e meu filho vai para ortopedia, eu falo, olha, é funilaria, né, pega furadeira, bate estaca, né, aqueles traumas, o ozônio seria maravilhoso nesses casos pós-cirúrgicos, não? Sim, tanto no preparo pré-operatório quanto pós-operatório, né, isso
conhecido na Suíça, por exemplo. Tem um médico que tem um livro publicado das aplicações em ortopedia e em reumatologia do ozônio, mostrando os benefícios sem dúvida nenhuma. Agora vamos ao Dr. José Lopes, tem várias perguntas aqui do meu querido amigo. Aplicações no câncer, quais tipos de câncer está mais indicado? Tem algum bom resultado, algum bom estudo nesse sentido? A experiência em oncologia vem basicamente dos cubanos, né? Os cubanos realizam essas pesquisas em oncologia desde a década de 1980 e a ação do ozônio, em função dessas propriedades que eu já expliquei anteriormente, de melhoria de liberação de oxigênio nos tecidos, melhoria da hipóxia, modulação de inflamação, melhora do estresse oxidativo, na verdade, tem efeitos somatórios aos tratamentos convencionais e existem algumas experiências de tratamento isolado de ozônio. Há uns 7, 8 anos atrás, surgiu uma técnica chamada ozonioterapia por via peritoneal, que é a aplicação de ozônio a partir de um catéter no abdômen, né? E essa técnica se mostrou altamente promissora porque você coloca ozônio em contato com o peritônio, que é uma membrana que reveste as vísceras abdominais, e nessa localização os seres humanos têm determinadas células específicas, que são chamadas macrófagos, que são envolvidos, sim, no reconhecimento de células tumorais. Então essa via de aplicação é uma via aparentemente muito promissora no tratamento complementar de ozônio em oncologia. E por videoscopia, você conseguisse chegar até as células nas neoplasias, no início dos carcinomas, não é possível atingir, sim, localmente? Eu costumo brincar que ozonioterapeuta, né, não que seja nenhuma especialidade, mas os entusiastas da ozonioterapia, que são os ozonioterapeutas, eles são criativos, né? Então, em todo mundo, volta e meia, você vê uma determinada invenção que alguém faz com ozônio. Por exemplo, recentemente os japoneses publicaram uma aplicação de ozônio de água, né? Em geral se injeta gás diretamente no tumor e em volta de um tumor para fazer a diminuição da massa tumoral. Agora, os japoneses descreveram agora em setembro desse ano, 2015, a aplicação da água ozonizada no tumor, mostrando efeitos muito benéficos. Eu esqueci de comentar que, por exemplo, na China, eu estive na China no ano passado, participando do Congresso Mundial deles, e eles, os chineses, né, 1.300.000.000 de pessoas, têm várias universidades, eles estão fazendo muitos trabalhos científicos, tanto pré-clínicos com animais e clínicos. E eles têm uma casuística que está para sair de aplicação de ozônio em AVC, prevenção de derrame, né? E tratamento, na verdade. Mostrando recuperação de mais de 90% de todas as sequelas. Isso, eles vão publicar esse trabalho com 3 milhões de pacientes. Tanto isquêmico quanto hemorrágico? Basicamente isquêmico. Isquêmico, né? Então, isso é uma verdadeira revolução, né? Porque qualquer trabalho que se faz hoje em dia para você aceitar uma determinada terapia médica atualmente se considera medicina baseada em evidência. E uma das técnicas é reunir trabalhos e juntar os trabalhos de forma a conseguir um número maior de casos que permitam uma determinada conclusão científica. E esse trabalho em AVC, basicamente, com 3 milhões de casos, acho que não vai ter dúvida, né? Mostra tanto quanto interessante, né, doutora? Uhum. A Nilta Pinheiro pergunta se o óleo de ozônio pode ser comprado sem receita. Existe óleo de ozônio, pode ser comprado sem receita? Tem algumas farmácias que fabricam, né, que nós conhecemos, e algumas com tecnologia espanhola. Tem toda uma técnica para garantir que você conheça o índice de peróxido do óleo, porque dependendo do óleo e da, digamos, da ação que ele vai ter, ele pode ser mais ou menos agressivo. Um óleo ozonizado pode queimar. Então não é simplesmente passar um olhinho e dizer que resolveu. Tá tudo bem.
É claro que se você tratar uma micose com óleo ozonizado de qualquer concentração, tudo bem, né? Mas se você tiver uma lesão e você aplicar um óleo muito mais potente do que a indicação da lesão, aí você pode ter problema. Então, para não ter problema, o ideal é conhecer ou buscar informação adequada com quem possa dar, né? É a pergunta da Nilta Pinheiro, que vem lá do Rio Grande do Sul. Ela pergunta também se herpes zoster pode ser tratada com ozônio. Pode. É uma das grandes indicações de ozonoterapia também. O herpes zoster é uma reativação do vírus da catapora, né? Que em situações de baixa imunidade, em geral, o vírus que fica dormente no organismo, ele reativa, em geral, em trajeto de nervos intercostais ou facial. E esses vírus é muito interessante observar a ação do ozônio, tanto por via sistêmica, no caso via pequena autoemoterapia, quanto aplicação localizada subcutânea do gás em torno da lesão e aplicação curativos com água ozonizada e aplicação de óleo ozonizado sobre a lesão. Você combinando com medicamentos antivirais, né, dependendo da extensão do problema, nós podemos ter uma velocidade de recuperação muito mais rápida. E o principal, no caso do herpes zoster, é evitar o desenvolvimento da neuralgia pós-herpética, porque a dor que pode acontecer por lesão de terminações nervosas se acontece, geralmente muito desagradável, né? Então, se nós temos uma ferramenta para minimizar a chance de desenvolver uma patologia dessa, que muitas vezes é incapacitante, é muito interessante também. Muito bom, muito bom. Eu quero agradecer aqui ao Wagner Pessoa, a Nilta Pinheiro, a Maria Inácio, Cláudice Felizardo, Odair Silva, Solange Leles, Márcia Furtado, Demetrios Dias, Jovelina e a Ralph de Souza Filho, todos curtindo o nosso programa. Dr. José Lopes já falou parabéns, bela entrevista, sugiro convidá-la para mais módulos aqui do nosso programa. Para uns já foi difícil, vou tentar, lógico, com essa secretária dela. Sábado, domingo à noite, escuta, a doutora Maria Mira veio mesmo, eu pedi areia lá de onde ela estava, naquela praia maravilhosa que eu conheço. Ela veio mesmo, lá, não sei se vem, eu falei, não, pelo amor de Deus. Vou não. Doutor José Lopes ainda pergunta nos tratamentos de ozônio para malária, dengue ou a tal da Zika. Houve uma experiência de dois médicos americanos recentemente para tratamento de ebola na África. Então, com resultados muito interessantes, só que eles interromperam o estudo precocemente e o trabalho está publicado mostrando a ação em controles e usaram um protocolo de ozônio via endovenoso diretamente. Isso, na verdade, nós procuramos não difundir isso como técnica, porque é preciso que o profissional seja capacitado e realmente entenda que outras vias são potencialmente mais seguras de aplicação de ozônio do que a exposição a um risco de aplicação endovenosa direta. Mas para efeito de vírus, já aconteceram experiências nesse sentido de aplicação em ebola, em HIV, e eu não vejo por que motivo não funcionaria, mas até onde eu conheço não foi aplicado. Nilta Pinheiro fala, deveremos levar nossa vontade aos nossos representantes eleitos, por exemplo, um certo número de pessoas em abaixo assinado, que tal, falando em relação ao ozônio na política pública de saúde. Eu acredito em outros tipos de revolução que nós mesmos fazendo. Eu, infelizmente, nessa política atual e nossos representantes, eu não reconheço nenhum como representante. Você acredita num abaixo-assinado para mudar a política pública de saúde, doutora Maria? Na verdade, nós em breve teremos uma audiência pública sobre ozonoterapia, né? Está sendo preparada e já fizemos um projeto de lei também. E eu acho que esse caminho político vai precisar acontecer no Brasil, porque inevitavelmente nós já temos
experiências mundiais em que a ozonoterapia seguiu esse caminho. Por exemplo, em Portugal já existe previsão de ozonoterapia na tabela de remuneração de serviços médicos, na Espanha, em algumas comunidades. Não tem porquê. A Alemanha reembolsa os procedimentos de ozonoterapia desde a década de 80. Então, o que é interesse político, econômico? O que está por trás dessa maldragem? A questão que eu vejo é que o ozônio ele não é patenteável. Existe ozônio na camada de ozônio. Como fitoterapia, como agulha de acupuntura. Exatamente. Então, isso é um fator impeditivo, até prova em contrário, porque é claro que nós entendemos, né, e é legítimo que existam empresas, existam lucros e tudo mais, mas a saúde das pessoas também precisa ser considerada. Dr. Cid Paroni Filho sempre falou isso aqui várias vezes, o médico homeopata, conhece ele, né? Cid Paroni? Uhum. E ele sempre falou que a indústria farmacêutica deveria ser fundação, deveria ter cu, porque senão vira só lucro e aí a coisa não interessa mais a saúde das pessoas, interessa sim o resultado financeiro. E outros médicos que acabam acordando e tal, percebem que é complicado ficar refém da indústria lucrativa apenas, né? Porque... Eu pessoalmente, eu acho o seguinte, eu costumo dizer isso nos cursos que nós fazemos na Associação Brasileira de Ozonoterapia duas vezes por ano. Só para médicos? Não, se eu quiser fazer, eu profissionais. Posso? Eu sou só acupunturista, só não, né? Nascer acupunturista de verdade bom não é nada fácil. Oficialmente, acho que não. Não, né? Precisamos ver, porque em geral nós... E respondendo uma provinha, eu posso responder uma provinha de admissão, exame de admissão. Olha, eu negando a presença do apresentador no curso, olha só, que petulância. Não, eu falo com a presidente, né? Quem manda mais que ela, nada, né? Só fazer uma questão, acabou, tem, né? Tem normas, claro, né? Claro, tem normas. Tem como ser respeitadas. Claro. E o que acontece é que eu costumo fazer uma analogia dizendo o seguinte, quando você vai para a guerra, você não vai para a guerra só com a sua aeronáutica, nem só com a sua marinha, nem só com o seu exército, certo? Uhum. Então você vai com os três. E a brincadeira é dizer que nós vamos para a guerra com o avião invisível da Mulher Maravilha cheio de ozônio. Porque realmente o potencial, todo o potencial de tratamento que o ozônio representa, né, em termos de modulação de inflamação, regulação do sistema imunológico, capacitação em relação aos danos do estresse oxidativo, a ação bactericida, fungicida e virostática, a correção da baixa de oxigenação tecidual, nenhuma terapia só conhecida vantagem, faz só... isso. E com risco baixíssimo, com mínimo de efeitos colaterais, a única contraindicação formal de ozonoterapia é a deficiência genética de uma enzima chamada G6PD, que deve ser dosada antes do início do tratamento. Então nós vemos que realmente não faz sentido, né? Nenhum sentido. Tem várias perguntas aqui ainda, nós estamos quase chegando ao final do nosso programa. Eu vou responder rápido. Por favor. O Dr. José Lopes pergunta se conhece o MMS e o CDS, dióxido de cloro, que são outras terapias oxidativas. Eu já ouvi falar, mas não tem relação direta com ozônio, né? Tá. A Nadiele Kleber gostaria de saber se os aparelhos ozonizadores de água são confiáveis. Não, né? Depende do... Esses filtros de ozônio. Os filtros, eles usam o ar atmosférico para fabricar ozônio. Esse ozônio na água tem um efeito bactericida, fungicida e virostático, dependendo da concentração que o equipamento tem capacidade de gerar. Mas, em geral, concentrações muito baixas já são capazes de fazer esse efeito. O interessante, existe uma experiência no Brasil, de uma empresa brasileira, que fez tratamento de água contaminada ou água de má qualidade de aquários com os animais dentro. E a água ozonizada, ela tem esse efeito de limpeza, de detoxificação de metais e desses micro-organismos inadequados, né? Vírus, fungos e bactérias,
mas não lesa os seres vertebrados, digamos assim, os mais desenvolvidos, né, na escala filogenética. Então é super interessante ver o potencial que uma simples, entre aspas, água ozonizada pode fazer em relação à saúde, né? A Nilta Pinheiro faz um comentário bastante interessante, fala que Cuba é um país precário em recursos para a saúde pública, mas eu estava vendo outro dia aí uns vídeos, viu, Nilta? O Brasil está em medicina, está em 100, 90, não sei o que lá, 192, Cuba está em 30, Cuba dá de 10 em saúde no Brasil, mas vamos lá. Uso em larga escala do ozônio em Cuba, que barateia os custos, colocou o país num patamar muito melhor que o Brasil em termos de tratamentos. Aliás, é isso que você está falando. E que é um país precário em recursos para a saúde pública, utiliza largamente o ozônio em caso dos tratamentos. Falta vergonha nacional para fazer isto aqui no Brasil, doutor? A experiência cubana, a Cuba foi um dos países precursores e é um dos centros de referência mundiais em ozonoterapia, né? Eu fiz um dos meus primeiros cursos lá, um curso de uma semana, e eles têm centros de ozonoterapia dentro dos maiores hospitais da ilha. E então essa crítica, né, com os médicos cubanos, eu também faço. Eu acho que esse sistema de importação de médicos tem algo diferente acontecendo, mas especificamente em relação à ozonoterapia, nós sabemos que e conhecemos as pessoas envolvidas e os pesquisadores, pessoas de altíssima qualidade, médicos e pesquisadores básicos, assim, impressionantemente bem formados e zero de crítica em termos de qualidade deles, como pessoas e como profissionais. Então, nós sabemos que para efeito da ozonoterapia, realmente, em Cuba, eles fizeram um salto quântico, né? Parodiando você aqui, em relação aos tratamentos. E quando eu estive lá, nós andávamos de táxi, que o hotel era longe da cidade, e eu tinha uma curiosidade de perguntar, né, como eles viviam e se conheciam a ozonoterapia. Literalmente todas as pessoas conhecem e já se trataram, ou elas ou alguém da família, e sabem explicar para que serve o ozônio. É a coisa mais incrível. Conseguem explicar, motorista de táxi. Um motorista de táxi que tem conhecimento sobre o assunto já fez uso. Então, Cuba fez duas resoluções ministeriais incorporando a ozonoterapia na prática médica oficial, com todas as... Outros países também fazem isso, né? Já fizeram a Grécia, a Itália em alguns estados, a Espanha, o Canadá vem utilizando também. Nos Estados Unidos tem 14 estados em que a ozonoterapia, em função da legislação estadual, é permitida. É importante ressaltar que a ozonoterapia não é uma técnica proibida, né? Ela simplesmente não está regulamentada. E uma vez que não esteja regulamentada, nós aguardamos o posicionamento, em especial do Conselho Federal de Medicina, exemplo do que já aconteceu com o Conselho Federal de Odontologia, reconhecendo a ozonoterapia como um procedimento médico oficial no Brasil. A partir daí, né, obviamente, que o Conselho Federal de Medicina ou outras entidades médicas, a partir do momento que reconheça como prática oficial, fica assim mais, imagino que mais fácil do ponto de vista político, se pressionar os órgãos representativos para que essa técnica possa ter a maior acesso ao maior número de pessoas, né? Por exemplo, só para finalizar, as empresas brasileiras que tentaram registrar equipamentos no Brasil enfrentaram uma resposta da Anvisa dizendo que era necessário que o Conselho Federal de Medicina se posicionasse para que serve a ozonoterapia. Como isso não aconteceu até o momento, os aparelhos seguem sem registro. Eles estão aí no mercado. Uma das ações interessantíssimas que vem acontecendo por iniciativa das mães é a aplicação de ozônio com fins medicinais em crianças do espectro autista. E elas adquiriram equipamentos na China, né? As mães de crianças autistas têm um drive, assim, com certeza. Uma tendência de resolução de problemas impressionante. Já nascem com um chip especial, e elas foram atrás dessas experiências mundiais e de equipamentos, compraram pela internet, fizeram uma série de coisas
E o fato interessante é que agora a Associação Brasileira de Ozonoterapia vai fazer, está organizando um trabalho, um projeto de pesquisa a ser feito com elas, inclusive de forma a documentar o efeito, é que as crianças começaram a falar. Crianças que nunca falaram, de repente, depois de um ciclo de ozonoterapia de 20 ou 40 sessões, começam a falar. Então, esse ganho cognitivo é impressionante, né? E assim, claro que existem mecanismos sugeridos que podem indicar como isso acontece, mas na verdade o estudo ainda vai ser feito, só que o fato já existe. Com certeza. Nós vamos documentar como o fato acontece. E meu recado às senhoras mães de filhos autistas, levem em consideração a legislação brasileira e a desrespeitem. Façam o que vocês têm que fazer. Né? Importe da China, de Cuba, da Austrália, façam o que vocês têm que fazer. Não espere a legalização, porque aqui todo mundo é muito lento. Para encerrar, dou um minutinho. A Associação Americana, Dr. Schallenberg, é isso? Sim. O que tem a me dizer? A associação é uma associação médica como a Associação Brasileira também é. Mas, sim. Em termos de vista, do ponto de vista da resolução, de atividade, ele tem mais... Não, eles tiveram o mesmo propósito. Eles reuniram os médicos, basicamente os médicos interessados na terapia com ozônio nos Estados Unidos, respeitando os estados em que a legislação permitia. Então, tem mesmo dificuldades ou lá a legislação não, é mais moderada? Nos estados, lá, a diferença no Brasil, a legislação é federal. Então, uma resolução vale para todo o território nacional. Nos Estados Unidos, os estados têm autonomia. Então, em alguns estados, o médico tem autonomia completa para decidir, ele e seu paciente, o que eles querem fazer em termos de tratamento. Em outros, não. Então, nos estados em que essa autonomia é garantida por lei, a ozonoterapia é praticada tranquilamente. Quero agradecer a presença aqui, a participação de Demetrios Dias, Ralph de Souza Filho, Jovelina, Cláudice Felizardo, Nilton Pinheiro, Daíde Silva, Márcia Furtado, Wagner Pessoa, Solange Lelis e o Alexandre Távola, que em breve vai voltar. Alexandre Távola, quero informar, que aliás os produtos da Nova Ciência, na verdade eu iniciei uma loja virtual, loja.jcbaldan.com.br, loja.jcbaldan.com.br, para atender a demanda das pessoas que me procuram. São medicamentos quânticos, né? São produtos quânticos, naturais, suplementos naturais, que eu utilizo e eu também indico para os meus pacientes. Não é uma loja que vende tudo, não. São só produtos em que nós trabalhamos. Produtos da NIMO e produtos da Nova Ciência, produtos para auriculoterapia, eletroestímulo, pré-detox, mini spa, enfim, dá uma entradinha lá, faça um comentário, eu convido todos para visitarem a loja. Doutora Maria Emília, sou muito grato pela sua presença, doutor José Fernandes, José Lopes já pediu para voltar, outras pessoas estão pedindo para você voltar, obviamente vai voltar de acordo com a agenda dela, que é muito complicada. É muito difícil, mas agradeço muito a sua presença, a sua vinda aqui. Começamos o ano maravilhosamente bem, né? Com o primeiro passo já bastante importante, com o pé esquerdo e não com o pé direito. Vários templos antigos se entra com o pé esquerdo, porque o pé esquerdo é o lado do coração. Então você está entrando praticamente, não muito racional, mas com a alma completa e inteira. E você hoje... Doutora, hoje me deu o prazer de a gente começar esse ano de 2016 com o pé esquerdo de verdade. Sou muito grato. As pessoas interessadas em informação, colegas da área da saúde que queiram informações, público em geral, podem consultar um site, O site da Associação Brasileira de Ozonoterapia, ABOZ, é www.aboz.org.br. Lá você tem uma área que você pode mandar mensagens, tem as perguntas frequentemente questionadas, já respondidas. Então, nós fazemos dois cursos anuais também para profissionais de saúde que se interessam em conhecer a técnica. E em breve, nós esperamos poder ver a ozonoterapia reconhecida como um procedimento
médico, assim como já foi reconhecida como procedimento odontológico e disponível no Sistema Público de Saúde brasileiro. Pode contar com o programa Saludes para as divulgações dos cursos, pode contar conosco aqui, porque faz parte da nossa política editorial do nosso programa. Eu agradeço a todos as participações, as perguntas, desejando uma ótima semana. Na próxima segunda estaremos aqui novamente e eu estou com uma pauta bastante interessante. Nós vamos falar sobre espiritualidade e saúde na próxima semana. Tem umas perguntas bastante interessantes. Eu convido vocês a participarem ao vivo. Esse programa vai estar no canal do YouTube Além de Agulhas, tá? Além de Agulhas. No YouTube eu estou subindo todos os nossos programas para lá. Eu peço também para vocês indicarem, para divulgar as informações que divulgamos aqui, que visa a qualidade de vida e o bem-estar de todos via a transformação da nossa própria consciência, do nosso corpo, da nossa saúde, da nossa alimentação, nutrição, para se colocar no mundo de acordo com o que a gente foi programado pelo Criador. Desejo uma excelente semana a todos e espero você na próxima segunda.